Bom, e agora a gente vai acionar o nosso correspondente internacional, Luca Bassani, que está em Londres, capital da Inglaterra. Bom dia, Luca, seja bem-vindo. O caixão com o corpo da Rainha Elizabeth II está nesse momento no Palácio de Buckingham. Como está a movimentação por aí, Luca? Bom dia, Cláudia, a todos que nos acompanham nessa quarta-feira. O caixão da Rainha Elizabeth deixará o Palácio de Buckingham em alguns minutos em direção ao Westminster Hall. Aqui atrás de mim é o Salão de Westminster, faz parte do Parlamento Britânico, exatamente onde haverá uma pequena cerimônia a partir das 3 horas da tarde, horário local, e depois será aberto ao público às 17 horas, horário de Londres, 13 horas, horário de Brasília. A aglomeração já começa a se formar, a fila também, que será bastante extensa, segundo algumas autoridades fizeram um cálculo na última noite de 7, 8 quilômetros, mas tudo bem organizado. Há várias restrições sobre aquilo que se pode trazer, considerando também máquinas fotográficas, câmeras. Afinal, lá dentro não será possível tirar fotos ou fazer vídeos, apenas prestar as suas homenagens. A fila ficará em constante movimento, pelo menos eu estava falando aqui com uma das senhoras que faz a segurança local, exatamente para que as pessoas não tenham que ficar muito tempo esperando, mas já calculam que haverá atrasos nas questões relacionadas ao transporte público, no metrô e os ônibus das cidades, além, é claro, que as pessoas venham preparadas com água e com agasalhos, guarda-chuvas, afinal, a temperatura, o clima pode mudar muito rápido e tantas horas na fila podem também encontrar imprevistos. Banheiros químicos serão disponibilizados à população, além, é claro, muitos comerciantes animados com essa ocasião para poder fazer um dinheiro a mais vendendo água, vendendo alguns chocolates, alguns doces aí também no meio do caminho, no meio da fila. A gente vai continuar acompanhando, hoje é o dia de grande expectativa, lembrando que o corpo da rainha ficará então em Westminster Hall por 4 dias, aberto ao público 24 horas, até às 6h30 da manhã da próxima segunda-feira, dia 19, antes dos últimos detalhes para o funeral, que acontecerá no mesmo dia 19, aí às 11 da manhã. Luca, muitos líderes mundiais são esperados para essa despedida, inclusive o presidente Jair Bolsonaro também informou que deve viajar para Londres no fim de semana. Quem deve comparecer hoje ou esses dias aí que você tem informação? Olha, Cláudia, são vários líderes importantes do mundo que confirmaram presença. Talvez o mais emblemático e importante deles seja o presidente americano Joe Biden, que virá com a sua esposa Jill Biden também na próxima segunda-feira, estará aqui. O presidente Bolsonaro estará com a sua esposa Michelle, além, é claro, de vários líderes europeus. O presidente alemão Frank-Walter Steinmeier, o chefe de Estado do país, assim como o presidente italiano Sergio Mattarella. Vemos que a presidente da Comissão Europeia, Ursula von der Leyen, também confirmou presença, assim como o presidente francês Emmanuel Macron e tantas outras monarquias europeias, o rei da Espanha, o rei da Bélgica, o rei da Holanda, a rainha da Dinamarca, todos esses das famílias reais europeias que, de certa forma, têm até vínculos sanguíneos, né, laços sanguíneos com a família real britânica e seriam convidados de qualquer maneira. Os primeiros ministros de outros países do Commonwealth, como o primeiro-ministro do Canadá, Justin Trudeau, confirmou presença, seguindo o que já tinha sido confirmado ontem por Anthony Albanese, o primeiro-ministro da Austrália, e Jacinda Ardern, primeira-ministra da Nova Zelândia. O presidente Putin não foi convidado, assim como as lideranças da Bielorrússia, por conta da guerra da Ucrânia. A situação diplomática entre os países está bastante danificada, ou seja, não houve nenhum convite formal, pelo que saiu aqui na imprensa local. E o presidente chinês Xi Jinping foi convidado, mas ainda não confirmou presença, porque fará uma visita ao Cazaquistão e ao Uzbequistão, a primeira visita que ele faz fora da China desde o começo da pandemia de Covid-19, portanto, não saberia se a agenda conseguiria atender aos dois eventos. De qualquer maneira, muitos chefes de Estado são esperados, entre chefes de Estado, de governo, monarcas e seus cônjuges, 500 pessoas das 2.200 que terão acesso à abadia de Westminster, onde acontecerá o funeral na próxima segunda-feira. Muito bem, Luca. A gente continua contigo também, mas vamos chamar o Sandro Machado, que é um brasileiro. Ele mora em Londres, estuda inglês, é professor de educação física. Nós vamos conversar agora com ele ao vivo, direto aí da Inglaterra. Bom dia, Sandro. Seja bem-vindo. Você que mora aí, conta pra gente como tá o movimento por aí em relação aos outros dias que você conhece a rotina aí de Londres. Bom dia, Cláudia. Bom dia a todos. Com a chegada do corpo da rainha, realmente, agora sim, nós sentimos a mudança um pouco mais incisiva na vida do, do,
londrino, né? As minhas aulas de hoje na parte da tarde já foram canceladas. Muitas pessoas já estão se dirigindo à região central para prestar as últimas homenagens. A cidade também já está toda mobilizada para esse evento. Então, nesse momento, eu consegui sentir realmente o quanto mudou no hábito das pessoas no dia a dia. A gente acompanha enquanto você fala, Sandro, as imagens aí do caixão saindo, os soldados da rainha que acompanham. Você vai participar também? Vai chegar próximo? Vai querer visitar o caixão da rainha? Sandro, conta pra gente quando vai ser essa visita, se vai acontecer mesmo. Sim, eu tive a oportunidade de ir no dia da posse do rei e ontem eu acompanhei a chegada do caixão ao Palácio de Buckingham. E foi assim uma coisa bem atípico, porque o londrino ele é uma pessoa mais reservado, não costuma demonstrar muito seus sentimentos. E ontem eu pude observar muitas pessoas emocionadas, muitas pessoas uma comoção muito grande, as pessoas prestando a sua homenagem. Então foi bem diferente para mim, foi uma situação bem atípica do que eu estou acostumado aqui na Inglaterra. O Luca falou há pouco que muitos representantes, né, de outros países vão estar presentes. A gente tem uma informação aqui também que os representantes da Rússia, Belarus e Mianmar não receberam convite para o funeral da Rainha Elizabeth II. O motivo para o Reino Unido isolar a Rússia e Belarus é a guerra da Ucrânia. No caso de Mianmar, a atitude se deve ao tratamento de Rohingya, a minoria étnica muçulmana. Cerca de 500 autoridades estrangeiras são esperadas para esse funeral em Londres na próxima segunda-feira. Esses 4 dias aí, a visitação vai ser grande, em Londres. O Luca Bassani está acompanhando. Luca, qual a imagem que você tem aí que pode contar para a gente nesse momento? Você que está aí há alguns dias já em Londres, né? Já mudou a paisagem da cidade bastante, né? Imagino desde que você chegou. Mudou bastante, sim, Cláudia, principalmente hoje, que o corpo da rainha já está aqui e logo mais chegará ao Westminster Hall. Nós vemos que algumas regiões da cidade que outrora estavam disponíveis para a imprensa ou para qualquer outro tipo de turista terem acesso já estão fechadas, muitas ruas fechadas. Houve um remanejo dos caminhos dos veículos, né, tradicionais, veículos normais, não estou falando de veículos oficiais da monarquia ou de chefes de governo, mas, de certa forma, esse sistema de segurança amplo, ele é necessário considerando as milhares de pessoas que estarão aqui, além dos milhões que já vivem em Londres, e também os importantes chefes de Estado e governo que começam a chegar aqui durante o final de semana. Não é que eles todos chegarão na segunda-feira de manhã e irão diretamente à Abadia de Westminster para o funeral. Muitos deles pretendem chegar no sábado ou no domingo, portanto é necessário esse esquema. A cidade já mudou, o clima hoje a chuva deu uma trégua, pelo menos, o que é relativamente positivo para a população que ficará horas na fila, além, é claro, das próprias filas, tanto para chegar ao Palácio de Buckingham, chegar ao Green Park, chegar a St. James Park, todas essas localidades onde passará a procissão ou até mesmo há lugares específicos para se deixar suas homenagens de flores, de cartas. Portanto, tudo tem mudado. É algo novo para toda, para uma grande geração de britânicos. O último membro da família real a morrer com um funeral dessa magnitude, ou pelo menos mais próximo, foi a mãe da rainha, né, the Queen's Mother, Elizabeth Bowes Lyons, que morreu exatamente em 2001. E naquela ocasião não havia internet da maneira como é hoje, não havia tantas pessoas, e se tratava de uma rainha consorte. Agora a gente fala de uma rainha que ficou 70 anos no poder de diversos países do mundo. Até hoje, 15 países do Commonwealth utilizam a rainha Elizabeth, utilizam a monarquia britânica, melhor dizendo, como chefe de Estado, e, portanto, será algo histórico para ser marcado para todas as futuras gerações. Hora certa na Pan, 10h30, 10h30 agora. A gente está recebendo as informações sobre esse dia especial em Londres, que recebe o corpo da Rainha Elizabeth II. Nosso correspondente Luca Bassani está acompanhando. E a gente também tem o Sandro Machado nesse momento, que ele é brasileiro, ele mora em Londres, conhece a rotina da cidade e está percebendo, né, no seu dia a dia, como está mudando, né, esses dias que vão receber mais de 750 mil pessoas, é muita gente. Então, gostaria de saber de você, essa visita que você fez, Sandro. Conta pra gente um pouquinho como foi
essa sua visita? É, eu cheguei com mais ou menos 2 horas de antecedência. É, no momento, no ato que eu cheguei, não estava tão cheio, mas à medida que, que as horas iam se passando, eu vi um aumento significante da concentração de pessoas. E mesmo debaixo de chuva, porque ontem foi um dia que choveu, foi bem típico aqui em Londres, fez frio, choveu, então, e ninguém ia embora, e muito pelo contrário, chegavam mais pessoas, uma organização muito boa, um policiamento muito reforçado, e no ato da passagem mesmo do carro que transportava o caixão, muita comoção, as pessoas dando o último adeus mesmo, até típico do londrino mesmo, que geralmente são pessoas mais reservadas, assim, e muita gente falando em voz alta, dando um adeus para a rainha. Eu fiquei bem, fiquei bem emotivo vendo tudo aquela situação, achei muito interessante. É, mesmo quem não está acostumado, né, é uma coisa muito diferente para a gente, né? É, a gente está acompanhando aí nesse momento, Sandra, a gente está acompanhando o Príncipe Charles aí na frente, seguindo essa procissão solene, com a presença de outros membros também da família real britânica, a família, os netos da rainha, William e Harry, seguem logo atrás do pai. É, eles conduzem, né, os soldados conduzindo o caixão com o corpo da rainha Elizabeth II, do Palácio de Buckingham, que vai depois para Westminster, né, em Londres. O parlamento serão 4 dias de visitação pública, como o Luca Bassani falou para a gente, centenas de milhares de pessoas, mais de 750 mil pessoas devem comparecer nesses 4 dias aí, devem passar pelo local para prestar a sua homenagem, né? Gente emocionada que a gente está vendo aí, né? Muita gente tem um carinho muito grande pela rainha, uma marca que ficou na vida das pessoas também, né? Vários momentos, a imagem da rainha. Então, a gente acompanha por aqui. O governo alertou que o público pode ser obrigado a passar várias horas na fila antes de se aproximar do caixão. Pode levar até cerca de 8 horas. Então, quem vai fazer essa visitação tem que ir preparado, né, Luca? Como é para quem vai visitar? É, eles vão conseguir se alimentar nesse trajeto, tomar uma água? O que pode levar? Não pode levar câmera? Como está essa questão da segurança e da organização aí? Luca? Ah, sim. Essa questão da segurança foi bastante reforçada. Além dos seguranças voluntários que ajudam nos metrôs e também por toda a região de Londres central, nós temos mais de 10 mil policiais que ficarão por toda essa zona também para garantir a segurança e poder auxiliar as pessoas na formação das filas e também naquilo que pode ser adequado você fazer ou trazer num evento como esse. Lembrando que haverá uma segurança no estilo de aeroporto, com detectores de metais, com revistas. Não é aconselhável trazer mochilas grandes, nem câmeras fotográficas. O celular é para ficar desligado, não poderá ser feita, não poderão ser feitas fotos ou vídeos durante o período de aproximação do caixão da rainha. Além, é claro, de toda essa estrutura que está sendo montada ao longo da fila. Muitos calculam que vem desde Westminster Bridge, né, a ponte de Westminster, até mais ou menos a altura da Tower Bridge, que fica 6-7 quilômetros de distância. Portanto, pode demorar muito tempo, considerando que a velocidade da fila pode ser menos de 1 quilômetro por hora. Você provavelmente fique 6, 7, 8 horas na fila, já que o objetivo dos organizadores é manter tudo sempre em movimento. Banheiros químicos serão dispostos por toda essa extensão, exatamente para as pessoas não terem que se privar de fazer suas necessidades enquanto esperam, além, é claro, de vários comerciantes que utilizam essa ocasião para fazer um dinheiro a mais, vendendo bebidas, vendendo comidas ao longo de toda essa fila, que tende a demorar bastante. Inclusive, começou a ser formada desde ontem, apesar de abrir oficialmente hoje só às 5 da tarde, horário local, e agora nós temos 2h36, mais ou menos. Muitas pessoas já estão desde ontem esperando, e tantas outras tendem a chegar à medida que o final de semana se aproxima. Lembrando que durante essa semana não há nenhum feriado, nem hoje, nem amanhã, nem sexta, apenas na segunda-feira. Portanto, aconselham que quem puder já visitar o caixão durante esses dias de
durante a semana, né, quarta, quinta e sexta, talvez pegue menos fila do que aqueles que vão ao final de semana, já que muita gente está vindo de diversas partes do Reino Unido, da Europa e do mundo para Londres durante esse período. Muito bem, enquanto o Luca fala, a gente acompanha imagens ao vivo dessa procissão solene, com a presença do Rei Charles e de outros membros da família real britânica. Esse percurso aí deve ter mais ou menos a distância de 1,5 km, deve durar pouco mais de meia hora, já que eles andam bem devagar, né, acompanhando o cortejo. A gente tem uma informação aqui, uma curiosidade, que é para quem gosta, né, da história da rainha e quer conhecer melhor, essa série original da plataforma de streaming Netflix, a The Crown, registrou um aumento de 800% em sua audiência no Reino Unido, depois da morte da Rainha Elizabeth II. As informações são da revista Variety e, segundo a empresa de análise de dados, de 9 a 11 de setembro, a audiência do programa no Reino Unido subiu mais de 800%. É muita coisa se comparado aí com a semana anterior. E nos Estados Unidos, o número de telespectadores mais do que quadruplicou em relação à semana que antecedeu a morte da monarca. Na França, triplicou o número de telespectadores aí que assistem à série. A audiência do programa no mundo todo aumentou em quase 4 vezes no final de semana também que a rainha morreu, final de semana passado, né? Esses dados foram extraídos do TV Time, que é um aplicativo de rastreamento de TV e filmes, e registra mais de 22 milhões de usuários registrados em todo o mundo. Lembrando que a história da The Crown começa no final dos anos 40, antes da Elizabeth II se tornar a rainha da Inglaterra. A gente continua acompanhando esse cortejo que segue com o caixão da rainha Elizabeth II, familiares presentes, né, os netos da rainha, William e Harry, Príncipe Charles, que segue mais à frente. Lembrando que no parlamento serão 4 dias de visitação pública e centenas de milhares de pessoas devem passar pelo local para prestar essa homenagem à monarca que morreu na semana passada, aos 96 anos. O caixão da Rainha Elizabeth II foi fabricado há mais de 30 anos, ele é de carvalho inglês, forrado em chumbo. O público não poderá ver o rosto da rainha, já que no velório o caixão vai ficar fechado e coberto com a bandeira, as insígnias reais. O forro de chumbo torna o caixão hermético, já que será colocado em uma câmara e ela não vai ser enterrada, né? As alças de latão estão desenhadas aí para caixões reais, assim como a tampa também, que leva as insígnias da monarquia. A gente continua acompanhando as imagens ao vivo de Londres agora. Vamos conversar mais um pouquinho com o Sandro Machado, que é o brasileiro que mora em Londres, ele estuda inglês, é professor de educação física. Como vai ser a sua rotina de trabalho, Sandro, nesses próximos dias? A princípio, no período da tarde, as aulas estão canceladas, né? O governo cogita a possibilidade de, na segunda-feira, ser feriado, decretado feriado aqui. Muitos supermercados já anunciaram que na segunda-feira não vão funcionar. Então, eu acredito que com a chegada do final de semana, minha agenda toda possivelmente será cancelada. Assim, alterou bem o dia a dia. A rotina dos londrinos está bem diferente, né, nesse momento de despedida aí da Rainha Elizabeth II. A Network Rail, empresa ferroviária estatal britânica, espera uma demanda de viagens sem precedentes nesses 4 dias. O motivo do aumento, então, é o número de visitantes que deve aumentar muito, né? Mais de 750 mil pessoas são esperadas, essas pessoas que querem chegar bem próximo ao corpo da Rainha Elizabeth II. A companhia recomendou que os turistas planejem suas viagens com antecedência a Londres, porque a procura deve crescer a partir dessa quarta-feira, nesse momento quando o caixão vai estar presente ali no Palácio de Westminster e vai ficar exposto aí até domingo. Na segunda-feira tem o funeral da rainha. Então, nesse momento, muitos visitantes de vários lugares do Reino Unido, vários lugares do mundo, o Luca também falou há pouco, várias autoridades que estarão presentes nesse momento, nesse cortejo.
A gente tem umas informações também participantes da realeza, a Rainha Máxima da Holanda, a Letícia, Rei Felipe VI, a Rainha Letícia da Espanha, o Rei Felipe, a Rainha Matilde da Bélgica, Juan Carlos I, o Rei Emérito da Espanha também, e sua esposa Sofia, a Rainha Margaret II da Dinamarca, o Príncipe Frederick e a Princesa Mary, o Rei Carlos Gustav e a Rainha Silvia da Suécia também devem estar presentes nesses dias. É o rei Harald V e a Rainha Sonja também da Noruega, além de líderes nacionais. Joe Biden, Jill Biden, presidente e a primeira-dama dos Estados Unidos. Alexander Van der Bellen, que é o presidente da Áustria. A primeira-ministra da Nova Zelândia, o primeiro-ministro da Austrália. Presidente da Lituânia, presidente do Sri Lanka, presidente da Alemanha, da Coreia do Sul. O presidente do Brasil, Jair Bolsonaro, também está se preparando para essa viagem. Ele deve ir até o final de semana. Luca, muita gente importante, então é um momento preocupante com a segurança também em Londres, né? É um momento que vai ter que contar com um aparato muito maior, né, do que se faz no dia a dia, né? Uma segurança bem reforçada. Exatamente, Cláudia. A gente vê um número de policiais bastante grande aqui durante todo esse período. Só antes de comentar essa questão da segurança, fazer um breve comentário também sobre o que você disse, o seriado Netflix, que teve um aumento considerável do número de visualizações. Eu que já assisti, voltei a assistir para me informar mais sobre a vida de Rainha Elizabeth II e poder trazer, de certa forma, com maiores detalhes, a cobertura aqui para vocês. E algo que é interessante é lembrar que o último enterro que teve de um monarca, ou pelo menos o último funeral que teve, foi do seu pai, Jorge VI, e naquela ocasião não havia televisão como há hoje, não havia internet, não havia nenhuma dessas maravilhas tecnológicas, além, é claro, da monarquia ser muito mais reclusa, ser muito mais afastada da população. Então, muitos desses rituais que existem há centenas de anos estão sendo divulgados para a população, ou sendo vistos pela população de olhos abertos, né, com testemunhas vivas da história pela primeira vez agora neste funeral da Rainha Elizabeth II. Relacionado à segurança, vemos que são vários órgãos de segurança diferentes que, de certa forma, estão trabalhando em conjunto para garantir que, durante todo esse período prévio ao funeral e também no funeral, que é o dia mais importante, tudo transcorra com a maior segurança possível, sem o problema de acontecer algum problema. Vemos que as forças relacionadas ao transporte público foram aumentadas, com muitos voluntários, algumas estações foram fechadas para, de certa forma, direcionar o fluxo para algumas regiões da cidade e evitar com que chegue a outras, onde estará naturalmente fechado por conta dos cortejos, por conta exatamente das filas. Vemos que tanto órgãos relacionados ao exército como a própria polícia civil aqui da capital estarão espalhados por toda a cidade, principalmente na região de Londres Central, onde tem as casas do parlamento de Westminster, onde tem a London Eye, aquela roda gigante famosa, todos os museus, além, é claro, da região de Piccadilly Circus e Trafalgar Square, entre tantas outras importantes aqui, pontos turísticos realmente. Houve também já o anúncio de que o aumento da procura de trens foi considerável, portanto, as pessoas estejam acostumadas ou pelo menos preparadas para um atraso nos horários regulares e também eventuais cancelamentos de trens e ônibus por conta do fluxo gigantesco. E eles até comparam, falam: olha, a gente conseguiu estabelecer um procedimento de segurança bastante detalhado para as Olimpíadas de Londres em 2012, mas naquela ocasião nós sabíamos as datas, sabíamos quando tudo ia acontecer, o número de pessoas que compraram os tickets, que estavam nos hotéis, todos esses órgãos de inteligência tiveram muito tempo para fazer esse estudo. Agora, com a morte da rainha, apesar de ser uma senhora de 96 anos e o plano, a Operação Ponte de Londres está em desenvolvimento há muito tempo, ninguém sabia quando aconteceria, portanto, é muito menos tempo para desenvolver esse esquema de segurança, mas eles garantem que tudo vai acontecer seguindo os protocolos e também que todos aqueles que querem prestar a homenagem à rainha, chegar próximos ao seu caixão, poderão fazê-lo com a organização e também esperando muitas horas na fila.